Gente, hoje dia 1º de agosto é o Dia Mundial da Amamentação. Minha conversa agora é com você, que é mãe, né? Você sabe que o leite materno é essencial para o desenvolvimento dos bebês. Segundo a Unicef, apenas 4 entre 10 bebês no mundo têm amamentação exclusiva de leite materno nos 6 primeiros meses de vida, que é tão importante, que é fundamental. Em alguns casos, as crianças não podem receber o leite das próprias mães. Por isso, é tão importante, quando você tem muito leite, você mãe está amamentando, você fazer essa doação. O Bom Dia Bahia conta agora a história de Gessiane, mãe da pequena Beatriz, de 8 meses, que ainda está mamando, mas além de amamentar a filha, ela consegue também separar parte do leite que produz para doação. Vamos ver na reportagem de Lorena Dias. Gessiane é mãe de Beatriz, que nasceu em novembro do ano passado. Nos 6 primeiros meses da pequena, a alimentação foi feita exclusivamente com leite materno, como recomenda a Organização Mundial de Saúde. No início foi um pouco difícil, logo os primeiros dias, a primeira semana foi bem difícil. Eu tive, apesar de ser enfermeira, eu estava ali como uma mulher que acabou de parir. Então eu tive apoio de outra enfermeira que me ajudou, que me orientou nesse início, né, da amamentação. E aí a gente conseguiu estabelecer, fortalecer a amamentação e por isso eu persisti nesses 6 meses. Apesar da recomendação da OMS, nem todas as crianças têm a sorte da pequena Beatriz. Segundo dados da Unicef, 4 entre 10 bebês no mundo não conseguem a alimentação exclusiva de leite materno durante os 6 primeiros meses de vida. É por isso que, para ajudar essas crianças que por diferentes motivos não têm acesso ao leite da sua mães, que existem as campanhas de doação de leite materno. Depois de amamentar Beatriz, Gessiane retira parte do leite para doar. Não falta para minha filha, muito pelo contrário, a quantidade, que às vezes parece tão pouca, eu sei que ajuda às vezes mais do que um bebê. Da casa de Gessiane para a maternidade Climério de Oliveira, no bairro de Nazaré. Aqui, um banco de leite materno foi montado para suprir a necessidade da UTI neonatal. Atualmente, o estoque da unidade é de 64 litros, um número pequeno, diante da demanda de 180 litros por mês. O leite materno, ele é super importante para a recuperação desses bebês que estão internados. Os bebês que recebem o leite materno, eles se recuperam mais rápido e são protegidos também de algumas complicações que são próprias, né, do prematuro. Na casa de Gessiane, ela segue vendo a filha crescer saudável e contribuindo para a saúde de outros bebês. É muito bom, é uma experiência muito boa, e quando você pensa em quantas pessoas você está ajudando, né, quantos bebês você está ajudando também, então você vê que é uma atitude de amor mesmo, de dedicação, porque tem dedicação, né? Mas o amor envolvido e o prazer de poder ajudar outras pessoas é maior que tudo. Sem dúvida, gente. A gente segue, claro, nesse assunto, porque aqui em Salvador existe um banco de leite materno na maternidade Climério de Oliveira. É pra lá que a gente vai agora. A Lorena já tá por lá. Já me explica, Lorena, porque você tá aí de toquinha, toda paramentada, né? E conta pro pessoal de casa como é que funciona. Eu sei que os bombeiros têm um papel fundamental também nesse processo, né? Exatamente, Silvana. Eu tô começando aqui de fora justamente por causa disso, porque os bombeiros, né, eles vão na casa dessas mães doadoras, pegam esse leite materno e trazem aqui para o banco de leite. E aí tem a opção do pessoal, né, tanto no pessoal do caso das mães doadoras, elas fazerem isso em casa e pedirem esse apoio do corpo de bombeiros ou virem aqui. A gente tá vendo, é até engraçado o nome, na sala da ordenha, né, onde elas podem retirar, né, o leite materno e aí elas vão poder fazer essa doação aqui no local. Aqui é bom porque recebe toda a orientação, né, da equipe, uma equipe maravilhosa. Agora eu vou pedir para Raimundo Carvalho vir para cá, que a gente está invadindo aqui o banco de leite para mostrar para o pessoal de casa, né, a estrutura, mas também para falar aqui com a nutricionista, que sabe da importância, né, dessa alimentação para os bebês, que as mães, que aquelas pessoas, na verdade, que não puderem ajudar com leite materno, podem ajudar de outra forma, que é essa aqui, ó, Rai. Os potinhos de vidro, né? Qual a importância deles? Para a gente é muito importante, porque esses frascos de vidros vão para a casa da doadora, elas vão acondicionar esse leite dentro desses potes e vão trazer para a gente.
Então, é muito importante a doação. Pois é, e aí as mamães, elas não precisam produzir uma grande quantidade de leite, né? Muitas vezes, Silvana, é um pouquinho assim, né, que é usado para os bebês da UTI aqui, né, do hospital. E aí a gente reforça essa campanha, a gente mostrou toda essa estrutura aqui para incentivar não só as mamães, mas também o pessoal de casa que puder ajudar, vai reforçar bastante esse trabalho tão importante. É com você. Sem dúvida, obrigada, Lorena, mostrando aí isso que é fundamental, é tão importante, né, gente, a amamentação. Ó, eu quero mostrar aqui pra vocês, separei aqui uma foto de um momento que é especial pra mim, que bacana, a gente tá vendo ali também o momento da doação. Tá aí, eu juntinho com a Marina, vou me controlar pra não me emocionar, mas olha, é tão bonito, né, quando a gente vê uma mãe amamentando e que consegue amamentar. Então, você que é mãe, que tá nesse momento, priorize a sua filha, priorize o seu bebê. Nem todas as mães conseguem, por isso que a doação também é tão importante, né? Mas quanto mais a gente amamenta, quanto mais a gente retira, tô vendo aí, retirando leite com a bomba para doação, quanto mais a gente faz isso, mais estimula e mais leite você vai ter. Não consegui ter o suficiente para doação, porque voltei a trabalhar logo, né? Mas sigo amamentando Marina em qualquer lugar, viu? Tem isso também, mãe. Não tenha vergonha, não. É no shopping, é na rua, é na praia, tá com seu bebê, amamenta sim, enquanto você puder, durante o período que você puder. Essa relação, essa conexão é especial demais.